Aqui, olha. O mesmo look toda hora, mesmo assim. Tipo, não, mas aqui, olha. Isso daqui é tão fácil que é. Os dois pratos não tem um. Gente, que é repetindo toda hora o mesmo. O açúcar e o outro não vou criar muito. Já deixa eu não esquecer o canal. Isso aqui, só ele. O vídeo vai ser. Aqui, eu acho. Deixa eu ver se canal que eu tenho. Então, tchau. Fui. O vídeo foi curto. Por causa. Eu tinha que mostrar isso que eu decidi.